muito importante a vinda da Univasf, porque vai, além de trazer pessoas para a cidade, vai fortalecer o comércio local, deve dar uma aquecida. Esses cursos de medicina é muito importante aqui para todos nós, porque nossos filhos têm que se deslocar para outras cidades. E Paulo Afonso está dando um passo muito importante para o futuro, não só da cidade, mas com os nossos filhos. É bom a vinda da Univasf, porque os jovens que vão terminando o fundamental maior, né? Aí tem uma oportunidade de fazerem o seu vestibular e a cidade crescer, melhorar, né? Os jovens daqui não precisam sair para fora para poder ter oportunidade. Um curso com qualidade e gratuito. Os estudantes aqui de Petrolina têm a oportunidade de ficar em casa. Também tem a questão turística de Petrolina crescendo cada vez mais. Aqui nós temos em Juazeiro a área de engenharia, em Senhor do Bonfim temos uma área, as áreas humanas que chegou também. Então eu acho que a Univasf foi um ganho muito grande para a nossa região aqui, aqui do Vale do São Francisco. A Univasf foi uma grande estrutura que veio para a nossa cidade, trazendo mais gente de fora para o estudo. O nosso estudo aqui melhorou 90%. Veio e trouxe o desenvolvimento junto com ela. Os alunos que precisavam sair para outras regiões, para outros estados, estão aqui mesmo na sua localização. Também trouxe pessoas de fora para Petrolina, né? Melhorando também a qualidade de vida das pessoas, através de imóveis, locados e etc. Né? É uma oportunidade de mudar, né? Fazer um nível superior, ter mais oportunidade de emprego e um futuro melhor, né? Melhorou bastante, principalmente para a classe média, né? Porque nossos filhos agora podem cursar uma universidade federal. O comércio vai sentir, não é? A questão da qualidade da educação também. Melhorou o acesso, né, à universidade, né? A democratização ao ensino superior. Ter uma universidade federal tão próximo da minha cidade, né? E poder fazer parte desse corpo discente, onde a gente pode estudar mais, né, se aperfeiçoar, é essencial para que a nossa região seja cada vez mais desenvolvida, tanto intelectualmente como em todas as outras áreas. Temos a perspectiva de lançar o edital universal 2013, que é um edital de apoio para mestres e doutores. No ano passado foi feito um investimento em apoio para consumíveis e nesse ano nós iremos apoiar a compra de equipamentos pela universidade. Então a intenção é de fazer com que a PRPPG se aproxime de uma agência de fomento tipo CNPq, FACEP, FAPESB, e que permita com que os professores que não tiveram ainda os seus recursos aprovados em editais nacionais, como Universal, por exemplo, possam dar os seus primeiros passos com o apoio da instituição e que a gente possa consolidar esses grupos, além dos mais evoluídos, dos grupos emergentes, a partir do edital específico que planejamos para 2013 também, um programa de fixação e de crescimento dos grupos emergentes, um edital que chamamos de PRONEM, em que nós pretendemos aproximar a ciência da extensão no sentido de colocar os pesquisadores para pensarem também um pouco da temática do homem sertanejo, tanto na questão da solução da problemática da seca que nós enfrentamos, quanto no aproveitamento desse bioma tão rico que é a nossa Caatinga. Os colegiados de pós-graduação, eles têm uma importância gigantesca no fator de pesquisa científica, que é um complemento, né, da tríade de uma universidade. Inúmeras foram as conquistas. Uma das principais foram os convênios interinstitucionais em nível nacional e internacional, que só trouxeram benefícios na capacitação dos nossos pós-graduandos. Então nós temos hoje convênio com os Estados Unidos, Inglaterra, então vamos pensar num caso de Europa, Inglaterra e Alemanha, na China. Aqui no Brasil nós temos convênio com as instituições mais renomadas do país, como USP, Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Unicamp, UPE, Universidade Federal Rural de Pernambuco, UFBA. Então nós temos, na verdade, um apoio
com laboratórios de pesquisa e de pesquisadores altamente renomados, sem contar na MoscaMed Brasil, que trabalha exclusivamente com a parte do mosquito transgênico. Fora as bolsas de pós-graduação, que no nosso primeiro ano nós não fomos agraciados por bolsas da CAPES, mas com a expertise de nossos professores, conseguimos conquistar 6 bolsas para os nossos pós-graduandos. E esse programa só veio para crescer e trazer, na verdade, uma repercussão nacional e mundial com relação à nossa área e o setor do semiárido. Significa a independência e significa a consolidação dessa universidade como um grande centro de formação, e não formação apenas da graduação, mas também formação de novos professores, formação de doutores e, com certeza, vamos trazer aqui também o pós-doutorado. Essas reuniões fazem com que a gente troque ideias, troque conhecimentos e fortaleça com isto esse nosso mestrado, que é um grande passo que nós estamos dando para as outras conquistas que essa universidade vai trazer. Hoje nós temos uma equipe comprometida com os trabalhos da Secretaria de Educação à Distância, mas não só isso. Nós conseguimos, ao longo desse primeiro ano, implementar o curso de formação de professores, conseguimos aprovar o bacharelado em administração pública com 250 vagas. Estamos com um processo seletivo em andamento com 650 vagas para os cursos de especialização em gestão pública, gestão em saúde e gestão pública municipal. Atualmente temos quase 2 mil alunos e a aprovação desses novos cursos. Temos capacitado muita gente, temos formado muitas pessoas, professores, técnicos, pessoas que têm encontrado na educação à distância uma segunda vocação. Nós temos hoje um número muito grande de professores, de técnicos e de alunos trabalhando na educação à distância ou cursando educação à distância. A nossa estrutura física é muito pequena, muito limitada. Tem nos dificultado bastante essa questão da internet, porque fica difícil a questão das videoaulas, o envio de material para os alunos. Então é um desafio que a gente já está buscando alternativa, como por exemplo a utilização de satélite. Atualmente nós estamos com 3 projetos de novos cursos de licenciatura junto à CAPES, estamos aguardando, e mais 5 especializações, ou seja, a perspectiva, se esses cursos forem aprovados para o próximo ano, nós teremos na SEAD mais 3.200 alunos matriculados. O STI teve, na realidade, antigo núcleo de tecnologia. Na sua reestruturação, ela já teve um ganho em relação a voltar a ser Secretaria de Tecnologia da Informação. Isso é um ganho não somente na questão organizacional, mas de valorização ao setor. Tivemos como missão a ampliação e renovação do parque tecnológico. Isso não somente para essa secretaria, mas para a universidade como um todo. Então nós adquirimos aí em torno de uns 650 computadores, onde vamos renovar nosso parque, né? Dentre eles, mais de 550 desktops, estações de trabalho e mais ou menos 150 notebooks. E hoje nós temos um sistema muito bom de suporte, todo web, onde o usuário, para a gente é um grande avanço isso, porque não somente o usuário que solicita, mas todo o acompanhamento da solução desse chamado, ele é acompanhado por todos os gestores, né, e os executores que de fato irão executar e solucionar o problema. Temos um link de 34 megabits utilizado em conjunto com o IFE. A gente vai triplicar essa velocidade interna para atender Juazeiro, Petrolina 7, Ciências Agrárias, e contratação de links para o interior, no caso São Raimundo Nonato e Bonfim, de 8 a 10 megabits. A universidade tem crescido nesses últimos anos
uma velocidade que a gente não consegue vagas numa proporção da velocidade da necessidade de servidores. Nosso foco é a implantação de sistemas integrados. A gente está vendo parceria e convênio com outras universidades. É um convênio de 3 a 4 anos. E nisso a gente está buscando também, nesse ano, ampliação do data center para que a gente possa adequar o nosso data center a essa realidade de implantação desse sistema. Antes o CIB estava ligado à Pró-Reitoria, depois passou para a Secretaria de Gestão e Orçamento na época, hoje está ligado diretamente à Reitoria. Tivemos também a aprovação de parte do nosso regimento, onde dá possibilidades para que possamos todos os bibliotecários desempenhar suas atividades já de acordo com uma norma própria. Hoje, em todas as bibliotecas do CIB, a gente já pode contar com um profissional bacharel em biblioteconomia gerenciando essas unidades de informação. A transformação do CIB, que outrora era uma coordenação, agora passa a ser uma direção. É uma preocupação desta direção reestruturar as bibliotecas do CIB, porque a gente tem fachadas assim, grandiosas, mas, no entanto, a gente tem pouca funcionalidade. Na sua maioria, são prédios que não foram pensados no sentido de crescimento do acervo. A Câmara de Assistência Estudantil é de suma importância, pois é um espaço de conquista que a gente vem lutando já há bastante tempo para adquirir. É um espaço que abre precedentes em todo o movimento estudantil nacional. Não há nenhum outro lugar do país uma Câmara com esse formato, que é composta majoritariamente por discentes, onde os discentes podem deliberar sobre o assunto e as verbas de assistência estudantil. A gente vem lutando tanto pela Pró-Reitoria como pela Câmara. O aumento da verba, acho que já é uma coisa que fica bem clara, assim, a gente passou de 1.800.000 mais ou menos para 5.200.000, uma coisa desse tipo. As reuniões começam a se firmar, a gente consegue realmente deliberar 2013. Anterior a isso não foi deliberado pela Câmara. A Câmara ela foi fundada no final do ano passado e de fato ela funciona a partir desse ano. Isso é um espaço novo que a gente está aprendendo mesmo a construir, sabe? Que a gente pretende construir com a forma mais democrática possível, com a participação do maior número de estudantes, sempre ouvindo, recorrendo à base. Mas é um desafio grande, só que a gente tem um carinho muito grande por essa Câmara e a gente vai dedicar todas as forças possíveis para que ela funcione da melhor forma possível. A Câmara de Assistência Estudantil ela tem uma importância fundamental para uma universidade que quer ter uma gestão democrática, né? Então, a partir da Câmara de Assistência Estudantil, a gente pode discutir com os estudantes todas as políticas de assistência estudantil, residência, transporte estudantil, bolsa permanente, entre outros incentivos e apoios que são necessários aos estudantes que têm vulnerabilidade socioeconômica e que precisam que a universidade dê um suporte para que eles permaneçam na universidade e tenham êxito acadêmico. Primeiro, a gente criou uma pró-reitoria de assistência estudantil, a gente ampliou o número de estudantes atendidos com bolsa permanência, a gente ampliou o auxílio de transporte, que antes era só para o campus de ciências agrárias, a gente ampliou para os demais campos, a gente vem incentivando e apoiando os estudantes para fazer mobilidade internacional, a gente está com o trabalho também com as residências universitárias que temos no campus de São Raimundo Nonato e no campus de Senhor do Bonfim, de Ciências Agrárias. Então, são inúmeras as conquistas se considerarmos que hoje a gente tem uma equipe grande, multiprofissional, atuando com esse intuito de fazer com que a política de assistência estudantil se consolide aqui na universidade. Os recursos ainda são insuficientes para atender todos os estudantes que precisam. Um outro desafio é fazer com que os estudantes se interessem por participar dessa discussão e, portanto, opinem e possam influenciar as decisões da universidade. E um outro desafio é a comunidade acadêmica como um todo compreender a assistência estudantil como uma política necessária ao bom desempenho da universidade. Ampliação, né, do número de edificações. Nós temos
um prédio, agora temos o prédio de bibliotecas que está em construção e a perspectiva de ainda finalizar esse ano o nosso prédio de laboratório, além da implementação de muitas bolsas para nossos estudantes. Quase todos os estudantes do campus eles são contemplados, no caso são um total de 300 estudantes, contando os cursos de arqueologia e o curso de ciência e natureza, e quase todos têm bolsa ou permanência ou iniciação científica. Uma grande dificuldade que nós temos hoje é o número reduzido de professores, além da finalização do nosso prédio de laboratório, mas nós já temos a sinalização de implementá-lo. E também um grande desafio de um campus de interior é a ampliação de novos cursos e diminuir a nossa evasão. O aumento da casuística, o aumento da rotatividade do nosso hospital veterinário, que tem o intuito de atender não somente a região, a nossa cidade, mas também toda a região. Atualmente nós atendemos apenas animais de pequeno porte até o presente momento, mas nós temos o nosso principal desafio, que é trabalharmos com animais de médio e grande porte. Além disso, alguns professores que trabalham estritamente no interior do hospital de grandes animais e também a parte de cirurgia e clínica de grandes animais. Nesse primeiro ano, acho que é a abertura para o diálogo, né? Foi o novo aí que a gente percebeu. Esse tipo de reunião, de contato direto com a administração, faz com que a gente consiga, às vezes, até antever situações, né, mais emergenciais e, ao mesmo tempo, construir soluções conjuntas, né? Então, a gente tem que começar a pensar antes o que a gente precisa ter para que a gente efetivamente tenha curso de pós-graduação de qualidade, consiga ter uma inserção junto à comunidade dos arredores aqui, né, dos perímetros irrigados, do sertão, do sequeiro. Temos agora uma demanda de construção de projetos. Quais os projetos para que a gente melhore a qualidade dos cursos em termos de infraestrutura, para quando a administração tiver recurso disponível, esses projetos já estão elaborados. Construir um plano diretor do campus, né, onde que serão abrigadas essas infraestruturas. Com relação à categoria de técnico, né, em administração, o fórum foi uma das características mais importantes nesse período, que é diretamente com a reitoria, onde a gente leva todos os assuntos pertinentes à categoria para serem discutidos, né, em reuniões mensais ou mesmo extraordinárias. O espaço foi importante para nos possibilitar trazer todas as questões relativas à categoria para ser discutida de uma forma geral, junto com a gestão superior. Trazer a categoria a participar mais efetivamente do fórum e tornar o fórum cada vez mais ativo. O fórum, na verdade, garantiu para a gente um acesso direto à administração superior, né? E aí, com as nossas reivindicações e todos os nossos questionamentos sobre a administração e sobre a formação política da instituição. Os desafios nossos são os maiores, são reduzir a carga horária, né, que é luta de todos os sindicatos nacionais, carga horária de 30 horas semanais para todos os servidores, técnicos administrativos. A oferta de cursos de qualificação, no caso, estricto senso, mestrado e doutorado para os técnicos, né, facilitar essa oferta. A gente já solicitou alguns locais de repouso para os técnicos, né, para que eles realmente descansem no horário do almoço. O Fórum de Coordenadores é um espaço de se sentir o posicionamento
dos coordenadores e, por extensão, dos professores da universidade, que é um aprofundamento da gestão, do procedimento de gestão, das relações democráticas dentro da universidade. Esse contato, que não havia antes, desses fóruns, desses espaços, de uma maior visita da reitoria, da administração central aos campos, principalmente aos campos mais distantes. Fazer esta universidade uma universidade efetivamente multicamp, com os campos fora de sede, com efetivo conceito de universidade, ou seja, transformar os campos fora da sede em estruturas universitárias. Tem um retorno, né, da administração de como está acontecendo, né, as compras e tudo mais. E a gente, né, na coordenação, ela tem como dar um retorno para os professores também, para os outros professores do colegiado. Nosso curso, né, Engenharia Agronômica, é um curso que ainda não tem turma formada, então a gente está entrando com o processo de reconhecimento do curso. Então, existem ainda muitas demandas, né, a serem atendidas, mas eu acredito que com essa interação aí com a administração fica mais fácil. Esse espaço ele é muito importante porque ele abre um diálogo entre a representação estudantil com a gestão. Nesse espaço a gente tem uma postura bem informativa e deliberativa. Através desse fórum nós conseguimos uma representação maior no Conselho Universitário. A gente conseguiu ampliar de uma vaga para 6 vagas. A gente também conseguiu a garantia de que os estudantes ocupassem esse espaço em colegiados, porque alguns colegiados estavam interpretando errado a legislação. A gente conseguiu espaços físicos para estabelecer a unidade de base dentro da universidade. A gente está lutando para que o estudante tenha condições de ir e vir, que o estudante tenha condições de fazer a sua graduação sem correr risco de ter que largar o curso por alguma outra questão, principalmente estruturais, física e até mesmo motivadora. Colocar um restaurante universitário onde o estudante possa comer a preço acessível. Residência universitária para que o estudante possa ficar aqui mesmo na universidade. É uma oportunidade única que a gente não vê aí em tantas universidades assim. E a gente poder estar mais próximo da instância superior da universidade, né? Que é o reitor, apesar de ter o CONUNE, mas a gente entende que esse diálogo direto com a reitoria é muito importante para nós estudantes, para que a nossa demanda chegue de uma forma mais rápida lá em cima. No último ano, né, a gente conseguiu, de uma forma, se sentir mais representado dentro da própria instituição, dentro das câmaras, dentro do CONUNE. A gente conseguiu fazer, apesar de algumas coisas que já eram previstas em lei, mas que não eram cumpridas na universidade, a gente conseguiu fazer com que fossem cumpridas. E, além disso, também a representação dentro dos colegiados, DAs e CAs, conseguiram ficar mais forte ainda. O DCE conseguiu impulsionar esse crescimento de DAs e CAs, e eu acho que isso tem sido o nosso maior ganho nesse último ano. A ideia é continuar mantendo, melhorar ainda mais essa representatividade que a gente tem e, acima de tudo, fazer com que a base nos reconheça, porque a gente percebe que se a base perceber que nós realmente estamos representando eles, trazendo o anseio deles lá dentro da própria universidade, a gente vai estar fazendo a nossa parte, que é representar eles. Acabou de acontecer o Fórum de Entidades de Base, né? Que para a nossa universidade é um movimento pioneiro e a gente está muito interessado em participar disso. Cada é conformado com cada representante de cada DA, né? E é interessante, principalmente para mim, que sou aluno de veterinário, e a gente hoje está aqui em São Raimundo Donato. E é interessante para a vinda de alunos para cá, para conhecer a realidade, essa troca de experiência. Então é bastante interessante e a gente levantar num contato maior, numa comunicação maior com a reitoria, as demandas de cada curso e a gente procurar as melhorias cabíveis, né? Principalmente pela distância que nós temos da sede, nós não podemos ter, assim, tão facilmente um contato direto com a reitoria para que a gente possa estar falando dos nossos problemas e das nossas carências aqui no campus. Eu acho que isso aqui foi uma conquista que de certa forma, vai nos engrandecer bastante. Em 2012, nós fizemos o primeiro seminário As Culturas no Vale do São Francisco, onde se discutiu a criação de um museu na universidade. Começamos também
alguns projetos na área de artes visuais, como o projeto Artes Visuais Integradas e Exposições Alternativas, no qual nós começamos a fazer exposições aqui no Hall da Reitoria. Nós também demos seguimento a um projeto chamado Serviço de Arte Contemporânea, no qual realizamos atividades nas praças, nas ruas, interagindo a comunidade local em projetos de arte contemporânea. Nos aproximamos de alguns grupos de pescadores, comunidades quilombolas, para poder elaborar projetos de videodocumentários e assim registrar muito do que o Vale São Francisco produz. É necessário termos mais infraestrutura, porque algumas áreas na área de artes, como a música, o teatro, né, o próprio audiovisual, depende de recursos e uma infraestrutura melhor. Congregar mais, né, toda a universidade para discutir, né, essa área de cultura, certo? E criar interlocuções maiores também com a comunidade. Em todo o Vale do São Francisco nós temos uma diversidade enorme no meio artístico. E eles nunca tiveram assim, um apoio tão forte, tão presente como a gente está tendo agora, né, nessa parceria, digamos assim, entre a classe artística e a Univasf. Nós temos exposições, nós temos um espaço nosso que a gente pode usufruir, e assim também o nosso público. Essa troca que existe entre o artista e a Univasf é muito importante. Eu acho que o caminho é esse. Fico feliz em poder representar todos os artistas agora falando isso e agradecendo muito a presença da Univasf na vida de todos os artistas da região. Vamos brindar com música. De lá do sertão, lá do cerrado, lá do interior do mato, da caatinga, do roçado, eu quase não saio, eu quase não tenho amigo, eu quase que não consigo ficar na cidade sem viver contrariado. Somando a parte de flora e a parte de fauna, foram mais de 40 milhões de reais. A reitoria e todos os departamentos especializados dentro da reitoria, em obras, em pregões eletrônicos, eles contribuíram para que a gente tivesse velocidade para gastar esse recurso, ou gastar, que eu digo, investir esses recursos, ter essa infraestrutura, para que os nossos alunos sejam os maiores beneficiados. Então tem que ter a velocidade na universidade, para que nós conseguimos dar velocidade na obra, e a obra conquista o grande seu objetivo, que é levar água para 12 milhões de pessoas. Fazer o planejamento correto, né, do centro, concomitantemente com o planejamento da obra. Então os dois têm que andar juntos. E um benefício que é importante, você está dando condições para que a gente forme pessoas mais qualificadas, né, para atender as demandas da sociedade hoje. E nós temos que formar alunos com qualidades para estar nesses empreendimentos, estar executando, trabalhando nesses empreendimentos com qualidade. Nós temos 20 alunos bolsistas, né, então eles recebem bolsa. E nós temos 38 alunos estagiários voluntários, né? Então eu tenho em torno de 58 alunos que rodam aqui no Centro de Conservação e Manejo de Fauna da Caatinga, tirando os técnicos, né, os professores, os técnicos contratados, né, e os professores, e nós temos ainda os serviços gerais. Hoje nós estamos com um ambiente de trabalho que atua aqui e atua lá na obra da transposição, mais de 150 pessoas. A obra entrou mais empresas, vai entrar mais empresas trabalhando na obra, então mais frentes de trabalho vão ser colocadas, então mais números de pessoas para resgate e monitoramento vão ter que frequentar a obra também, ou seja, mais biólogos vão ser contratados, mais técnicos, médicos veterinários vão ser contratados, mais alunos bolsistas vão para a obra, então vai aumentar esse fluxo aí de 15% a 20%, chegando até 30% a mais dos nossos recursos humanos.
Inicialmente, a gente pode destacar a própria criação da assessoria de relações interinstitucionais e internacionais como uma grande conquista. Nós não tínhamos na universidade formalizado um investimento no âmbito das relações internacionais, por exemplo. Foi a primeira vez que nós conseguimos estruturar pouco a pouco e fazer uma gestão estratégica de um processo de internacionalização da universidade. Nós triplicamos o número de universidades conveniadas estrangeiras, dando uma ênfase no primeiro momento às universidades portuguesas, para atender uma demanda dos nossos técnicos, né? Vamos para o segundo momento agora, que estrategicamente a gente está elegendo as universidades americanas, que nós vamos fechar agora uma outra rodada de convênios com universidades americanas, mas não só no sentido de fechar convênios, como na verdade torná-los efetivos. Então a gente já tem conseguido alguns logros importantes, recebendo aqui estudantes franceses. Esse mês estamos recebendo estudantes da Universidade de Nova York. Nós vamos fazer propostas agora, junto com as universidades portuguesas, especialmente a Universidade do Porto, de licenciaturas internacionais. A gente já participou junto com o pessoal da Engenharia da Computação e da Arqueologia, com o edital da União Europeia, junto com a Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro. Também estamos coordenando o programa Ciências Sem Fronteiras. Estamos aí andando só nessa leva agora aqui, nesses primeiros 6 meses, mais de 150 jovens, né, para Portugal, Espanha, Estados Unidos, Finlândia, Bélgica, China. A gente tem avançado bastante assessorando aqui o gabinete da reitoria em projetos que são estratégicos, como a TV Caatinga, né, que nós apoiamos bastante, aí, sobretudo no começo. Agora, a transição do hospital universitário, que agora foi efetivamente doado à universidade, também ficou a cargo da nossa assessoria, que foi um processo bastante delicado, mas que nós obtivemos êxito. E nós precisamos ampliar o nosso grupo, a nossa equipe. Nós precisamos, no mínimo, termos o pessoal que trabalha com tradução, nós precisamos, no mínimo, termos secretárias bilíngues ou ampliar o grupo de professores que possam nos ajudar nessa questão da internacionalização. Então, porque nós vamos começar no ano que vem, possivelmente nós vamos começar a receber estudantes da África pelo PECG para fazer aqui a graduação com a gente. Continua e amplia o Ciência Sem Fronteiras. Nós vamos fazer editais próprios. Nós estamos junto com a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, pleiteando na Câmara de Assuntos Estudantis uma verba para a mobilidade estudantil internacional, incentivar nossos técnicos administrativos a fazer mestrado também fora, criar uma equipe para que a gente possa dar conta de uma demanda cada vez mais crescente no âmbito tanto das relações interinstitucionais, também no âmbito das relações internacionais. Criação, não é? E a estruturação da própria coordenação de políticas de educação inclusiva, que até novembro do ano passado nós ainda não tínhamos. Nós temos muito trabalho a fazer, como, por exemplo, a questão da acessibilidade de todos os campi da universidade. Precisamos de servidores brailistas para estarem manuseando a impressora braille, produzindo o nosso próprio material divulgativo em braille. Estamos aí num processo da chegada de um professor de Libras, teremos o concurso também para os intérpretes de Libras, então teremos realmente muitas aquisições. A coordenação ela tem dois principais objetivos. Um é estar em conformidade com as atuais políticas do MEC, né, de inclusão do aluno com deficiência na universidade, e o outro é a gente começar a fomentar ensino, pesquisa e extensão que também englobem a pessoa com deficiência. É o aluno com deficiência que hoje pode dizer qual é o problema da universidade em relação a mim. Então a gente tem um desafio muito grande pela frente, porque também não é a minha falta de preparação que é uma justificativa para manter esse aluno aqui fora desse ambiente. Esse aluno tem direito a esse ambiente e ao chegar aqui a gente precisa ver como é que vai construir isso com ele. Uma ação importante da universidade ter essa iniciativa de ter no seu conselho alguém que represente toda, digamos, a cidade. A princípio, pensei em questões ligadas à inclusão de pessoas com deficiência, além disso, inclusão de maneira geral, afinal, nós temos realmente uma comunidade ainda carente, apesar de próspera em relação aos demais municípios, observar as questões
da cidade e levar ao conhecimento do conselho, fazer com que chegue professores ou estagiários nas instituições, como por exemplo escolas. Essa troca de escola com alunos é uma parceria de resultados. A Univasf, como uma protagonista do desenvolvimento do nosso semiárido, ela não vai fazer diferente. Tenho certeza que vai contribuir diretamente para o desenvolvimento de Paulo Afonso e de toda a região que ela polariza, incluindo aí Pernambuco, Alagoas e Sergipe, além do norte da Bahia. Que a gente quer não ser só um polo só da medicina, quer ser um polo da área de saúde. A gente acredita de que com a implantação do primeiro polo de medicina virão outros cursos a reboque, a exemplo de odontologia, enfermagem, farmácia e outros cursos afins. Então, nós estamos muito felizes, ansiosos para que se venha já de imediato se instalar aqui em Paulo Afonso. A gente vai procurar fazer, inclusive, gestões para que se possa antecipar essa instalação do curso aqui de Paulo Afonso. Fazer uma parceria para ampliar o hospital. O Estado vai contribuir com os equipamentos e possamos transferir para a Univasf um hospital ampliado e equipado. E com certeza lá irá funcionar várias especialidades, fazendo com que a oferta de serviços de saúde se amplie aqui em Paulo Afonso com uma qualidade ainda melhor e, portanto, toda a região passa a ganhar com esse investimento. Não só a oferta do ensino, mas também esse empreendimento servirá, e eu não tenho dúvida disso, como novo vetor de desenvolvimento para Paulo Afonso e toda a região. Nós temos visto desde 2010 essa parceria que está sendo exitosa com residentes no Hospital de Urgências e Traumas e também na nossa rede de serviços de saúde do município. Nós pretendemos alinhar mais, trabalhar em conjunto para que a gente possa estar formando profissionais com qualificação, qualificando a nossa rede de ensino e a população com isso tendo ganho no seu atendimento, na sua assistência. O que vai mudar agora é a capacidade que a universidade vai poder ter, né, de agregar mais recursos, né, de aumentar o número de profissionais. Né, a universidade agora vai poder, né, colocar concursos destinados à universidade, ao hospital, já que o hospital agora pertence à universidade a partir desse momento. Esse é um passo importante para consolidar o polo de saúde pública do município de Petrolina e de todo o Vale do São Francisco. Portanto, essa é uma ação que vem trazer o benefício não só para o petrolinense, mas para toda a comunidade são franciscana. Além da graduação, nós iremos oferecer aqui a oportunidade do desenvolvimento, da execução de projetos de pesquisa, de extensão e, consequentemente, a criação de novos programas de residência médica multiprofissional. Então, os projetos são vários e nós iremos, paulatinamente, executá-los para, justamente, contribuir para a qualificação desse serviço. Incorporar o patrimônio é importantíssimo para a universidade e é importantíssimo para a comunidade de todo o Vale do São Francisco, porque nós teremos a oportunidade de equipar melhor, de ampliar o leque de serviços e, consequentemente, de levar uma maior qualidade de serviço de saúde à população de todo o Vale do São Francisco. Da administração alinhada com a política municipal e com as diretrizes da universidade, posto que estou sendo neste momento uma representante da Univasf no atual governo de Zaza. Essa inserção dos profissionais da universidade em uma prefeitura específica vem só a contribuir para o fechamento dessa lacuna, para contribuir com o crescimento e desenvolvimento dessa região, não agora em um mandato, mas em um longo tempo de gestão ou de crescimento da região. E o povo de Juazeiro,
com a presença da universidade, trazendo o que ela tem de importante e de melhor, que é o seu conhecimento, os seus pesquisadores, e a gente poder, nessa relação, a universidade ganhar, porque vai poder colocar na prática os seus conhecimentos e o município poder ganhar também com os frutos que vão ser produzidos através dessa relação. O ano 2012 para a nossa gestão foi, né, evidentemente, o primeiro ano da nossa gestão. Foi um ano de reestruturar as equipes, montar todas as equipes, né, trazer novos alinhamentos em relação às políticas institucionais. E foi um ano, do ponto de vista orçamentário, complicado, que se você comparar o que estava disponibilizado em 2012 e 2011, foi um ano em que a universidade estava maior, mas um orçamento extremamente limitado para as necessidades institucionais. Tinha tanto que a questão da lei orçamentária para o ano agora, 2013, levando em conta o aumento do orçamento, mais de 70% do aumento do orçamento com relação a 2012. Investir no aumento da nossa frota de veículos, renovação do nosso parque tecnológico, como também poder investir em equipamentos de pós-graduação, já que essa é uma das grandes bandeiras, né, que a gente tem que defender. É o avanço da pesquisa e da pós-graduação na nossa instituição. Foi um avanço importante, né, a criação do sistema do LEDs, né, que é o Levantamento Eletrônico de Demandas. Além da gente estar procurando rodar realmente a instituição, uma instituição multicamp, em que a reitoria precisa estar presente em obras inacabadas, como é o caso do auditório de Petrolina, da Policlínica aqui, do Laboratório de São Raimundo Nonato. E também algumas obras que a gente considera muito importantes para atender os nossos estudantes, né, e também toda a comunidade são os restaurantes. Então esses são, né, retomada dessas obras e a complementação dessas obras, no caso dos restaurantes universitários, né, são desafios importantes que a gente precisa avançar nesses primeiros 12 meses. É uma universidade que esse ano está completando 9 anos, é uma universidade nova, mas uma universidade que deseja muito, que deseja crescer, que deseja se internacionalizar, que deseja avançar na questão de pesquisa, pós-graduação, da extensão universitária, uma universidade que deseja, de fato, interferir na região da qual ela está inserida. A comunidade tem percebido a abertura que a universidade tem se colocado para resolver seus problemas, então há uma demanda muito forte de que a gente atue em todas as comunidades e resolva vários problemas. No último ano, ao chegarmos à reitoria, nos deparamos com um grande desafio, um desafio que já tínhamos plena consciência que iríamos enfrentá-lo, mas certos de que, com o apoio de uma equipe que iria colaborar efetivamente para que o nosso projeto saísse do papel, nós iríamos conseguir êxito na administração. E esse êxito, ele já é palpável, esse êxito já é facilmente observado, devido ao empreendimento de grandes esforços em conjunto, de grandes esforços juntamente com toda a nossa equipe, envolvendo todas as pró-reitorias, secretarias, prefeitura universitária, procuradoria e todos os setores da universidade. Nós, por exemplo, já conseguimos duplicar o nosso orçamento, aumentar em mais de 60 vezes o nosso volume de recursos extra-orçamentários, e tudo isso vai contribuir para que todos os projetos desses setores, eles saiam do papel, eles sejam efetivados e contribuam para que a nossa universidade seja dotada de uma maior qualidade, uma qualidade na formação dos estudantes, uma qualidade de vida para os técnicos, para os professores, que justamente são parte de toda a comunidade acadêmica que vai fazer valer esse nosso esforço, esse nosso empreendimento. A partir de agora, esses desafios aumentam ainda mais, a nossa responsabilidade passa ainda a ser maior, visto que a universidade vem sendo amplamente reconhecida pelo seu esforço, pela sua dedicação, né, através desse corpo técnico, em contribuir, em fazer com que a vida do homem sertanejo, a vida da mulher sertaneja, a vida do nordestino, ela melhore, justamente devido às ações em relação à pesquisa, ao ensino e à extensão, que são viabilizadas pelas ações da nossa equipe, da equipe da Universidade Federal do Vale do São Francisco. O nosso objetivo é interagir, é buscar conhecimento, trocar conhecimento e, consequentemente, contribuirmos para que nós tenhamos uma maior qualidade da formação dos nossos
professores, dos nossos técnicos, dos nossos estudantes, que são a nossa maior razão. Então, esse trabalho de equipe, ele é essencial e ele vai continuar, porque nós queremos muito mais, nós queremos contribuir de fato para que a Univasf ela seja reconhecida como um polo educacional de referência em todas as áreas do conhecimento. E nós continuaremos investindo, continuaremos empreendendo esforços, superando os limites, superando as dificuldades naturais de quem está implantado no semiárido nordestino, mas que com o apoio dessa equipe, com o apoio das instituições parceiras, nós iremos ter bastante êxito e nesses próximos três anos iremos mostrar à sociedade para que viemos. Por ser de lá, na certa, por isso mesmo, não gosto de cama mole, não sei comer sem torresmo. Eu quase não falo, eu quase não sei de nada. Sou como reis desgarrada, nessa multidão boiada, caminhando a esmo. Viva Univasf!